Fala, pescadores e amantes da pesca. Hoje é dia 7, pessoal, de junho do ano de 2023. Seja muito bem-vindo a um novo episódio aí da saga da busca pela sobrevivência, pessoal. Isso é pesca profissional, pesca raiz. É uma pesca centenária que a gente tem o prazer e orgulho de dar. Tá dando sequência aí, né? Essa profissão tão bonita aí que vem dos nossos antepassados. Beleza? Hoje é uma quarta-feira, pessoal. O dia hoje aí promete, pessoal, por questão do tempo aí, ó, que tá um pouquinho nublado. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer uma grande pescaria em nome de Jesus. Ali vai o meu irmão Maiquinho, na sua jangadinha. Ontem, como vocês viram no vídeo anterior, a gente levou, né, a vela dele. Porque a gente tá com a nossa vela da Laraquele aqui, tá em pintura aí, pessoal. Pra colocar aí um dos nossos apoiadores. Um abraço aí pro seu Flávio, amigão do seu Adis. Valeu, seu Flávio. E é isso aí, pessoal. E Deus tá nos presenteando aí, nos dando as boas-vindas, né, com esse belíssimo amanhecer aí. Que a gente tem a satisfação de estar compartilhando isso aqui com vocês, beleza? Só deixar um abração especial aqui pra família da Ingrid, que é o nosso amigo Louro Mecânico, e a Gracélia, sua esposa. Acho que é Gracélia, se eu tiver... Gracília. Acho que é Gracília. Se eu tiver falado errado, vocês me perdoem, mas é a intenção, beleza? Que vale a intenção. É que eles são lá de Fortim, pessoal. A família inteira deles aí, sentadinha aí no sofá da sala aí, assistindo aí os nossos vídeos. Então, muito obrigado a cada um de vocês, pessoal. Que Deus abençoe a cada um sempre. E é isso aí. Gratidão é a palavra que define a gente aqui, pessoal. Por cada um de vocês que acompanha o nosso trabalho diário aí. Beleza? Só mostrar aqui o meu irmão Jocimar, que vai hoje aqui no comando aqui da Laraquele. Hoje o vento é bem bom, pessoal. Primeira viagem. Primeira viagem dele. Ele tá sentindo as primeiras sensações. Galera, deixa só um abraço aí pro irmão do Gessil daqui da Praia do Encape aqui. Não sei como é o nome dele, mas tá valendo. Um abração aí, campeão. Aí que é de fora aí, Gessil pediu dar um alô pra você, mas eu não lembrei o nome. Gessil, tá perto do Iguape aqui, viu? Seus irmãos aí que sempre assistem o nosso vídeo, muito obrigado a cada um, pessoal. Beleza? Vou mostrar nossos companheiros aí, a velhinha laranja no centrinho da tela. Que eles vão aí embarcar pescaria de rede, pessoal. Que é serra, pega também pescadinha. Eles vão ficar mais perto. Então é isso aí, pessoal. Desde já agradeço. O vídeo fica mais bacana ainda, pessoal. Deixa o dedozinho no like aí. E se inscreve no nosso canal. E não se esqueça, pessoal, que é muito importante, ativa o sininho de notificação, que é pra você não perder nenhum vídeo nessa do nosso canal, beleza? É isso aí, pessoal. O que é que vocês me dizem? Um lindo amanhecer desse. Um cenário perfeito desse do nosso escritório de trabalho, pessoal. A maior empresa do mundo, que a gente tem o prazer e a satisfação e a honra, né, de trabalhar nela, beleza? Valeu, rapaziada. Se Deus quiser, hoje a gente vai fazer uma belíssima pescaria. Valeu. Vai mandar aí. Oi, rapaziada. Peixe aqui, pessoal. Eu acho, a minha experiência, o anzol pegou no meio dele. O anzol pegou no meio dele, mas ele não é pequeno, não, pessoal. Só por um peso aqui na linha. Essa bagulha viva. Só me pergunta nessa, eu não corto o dedo. Eu não uso dedeira não, pessoal. Se a dedeira incomoda meu dedo. Mas isso aí é opcional, pessoal. Tem gente que gosta, gente que não gosta. Eu não uso porque eu não gosto mesmo. Vai estar por um mês.
que o bicheiro aqui. Aqui é o bicheiro aqui. Toma isso. Toma isso. Começa, mano. Ih, virou assim, ó, mano. Começa assim, ó, mano. Explica isso, que isca foi? Aí, rapaziada, por incrível que pareça, aí mexe Lourão. Valeu, Lourão, abração, meu amigo. Aí, mexe Lourão. Aprendi com você, tá ligado que eu pego assim, ó, meu amigo. Eu lembro de você, é você que me ensinou, viu? Daquele jeitinho lá, meu amigo. Abração, meu amigo, aí. É, esse peixe aqui, pessoal, foi uma agulha viva por cima d'água, pessoal. É pouco comum de acontecer, porque aqui é um peixe de fundo. Isso aqui é um peixe que anda lá embaixo. Você pegar ele na superfície é uma raridade. Mas na pescaria tudo é possível, pessoal. Então, graças a Deus, um peixe aí mais ou menos de 5 quilos por cima d'água, viu, Janildo? Valeu, galera. Abração aí a todos. Se Deus quiser, a gente vai mostrar mais aí. Valeu. É, rapaziada, depois de eu ter pegado a ciolba aí, eu assim, mas meu irmão resolveu mostrar as caras, pessoal. Não era Rio Bonanza? Eu vou arriscar, ele falou, rapaz, eu já sei logo, ele tá achando que é outra ciolba, pessoal. Então, uma raia. Aí, pessoal, a gente já levou um banho doido aqui, como é que vem aí, ó. Tempo aí, ó. Um abração aí pro Clébio Pereira, o Alexandre Magos de Natal, Neto do Paraná, valeu, Neto. Meu amigo Isaías Cordeiro, lá de Cabo Santo Agostinho, valeu, Isaías. Muito obrigado aí por cada comentário seu, meu amigo. Inscrito aí, nos primeiros inscritos do canal aí, valeu, meu amigão. Aí, como é que tá de tempo? Aí, aquela chuva ali, pessoal, que a gente levou, ó. Nossa, mas tá aqui trabalhando na raia. Tá aqui Carlinho, pessoal. Entra nas pernas da gente aí, ó. Nossa, mas tá aqui trabalhando com a raia. Já aqui mais em cima aqui, eu mostro pra vocês. Aí, rapaziada. Tinha uma raia aqui, ó. Raiona aqui, que o Yasuma pegou. E eu achei vídeo desse peixe aí, ó. É um peixe de coça, sabe? É um serra cavalança. Que é um sucesso atrás do 8. Graças a Deus. Uma bicuda, cara. Aí as barracudinhas. Olha ali na boca dela, viu, Zé? As barracudinhas estão se dando de mal, pessoal, esses dias. Ontem, né, no vídeo anterior, só para as pessoas acharem que não é repetido, ó. No vídeo anterior de ontem, a gente pegou. Olha a boca dela aí, pessoal. Isso aí aqui é que acaba com as cavalas e com isso aí. No vídeo anterior, pessoal. No vídeo anterior, de ontem, né, terça-feira, quarta-feira. Terça-feira mesmo? Hoje é quarta-feira, pessoal. Falei que hoje era quinta, mas não é quarta. No vídeo de ontem aí, vocês viram que. A gente pegou duas barracudas e hoje a gente pegou outra, pessoal. Então, no caso, aí, em dois dias são três barracudas. Ela a gente tá pegando, a gente tá capando elas. E aqui tá aqui, ó. Pessoal, só pra lembrar, a raia aqui, pessoal, ela é comercializada a 10 reais o quilo. Porque tem algumas pessoas que acham que a gente pega a raia por maldade, não, pessoal. Aqui é um peixe comercial como qualquer outro e muito apreciado aqui na nossa região. Aí, ó, é a bocona dela aí. Principalmente, pessoal, nas barracas de praia aqui. E vende a tradicional muqueca, né? Que nem eu falo pra vocês. Muqueca aqui pra nós é com a raia, pessoal. Tem algumas pessoas que usam muqueca aí. A gente chama aqui pirão de peixe. Beleza? Então tá aí, pessoal. Três peixão aí que vocês puderam acompanhar a visgada. Uma ciaba. Uma raia, né? E... Princesíssima barracuda. A dona encrenca. Aqui é a dona encrenca, pessoal. Mostra essa bocona da. Aí, ó.
Quebrou o dente, rapaziada, porque... que é perigoso até pra nós, pessoal. Pra nós, Ramon aqui já tem. Ramon já tem. E há tempo de chuva vem aí, ó. Pois valeu, rapaziada. Agora a gente vai mudar de ponto. Hoje provavelmente a gente vai pras gaiolas, pessoal. Beleza? A gente vai mostrar tudo aí pra vocês. Mete Francisco, pesca adrenalina. Valeu, garoto. Cuida. O que que tu me diz, campeão? Aí, ó. Valeu, galera. Vamos seguindo aqui. Se Deus quiser, tem mais aí. Valeu. Prometido aí ontem, a gente iria, né, puxar as gaiolas, mas não deu certo por um motivo bem bom, né, pessoal, que foi peixe que a gente conseguiu pescar muito peixe ontem. Hoje não tá sendo diferente, né. O Josimar tá aí puxando aí a gaiola. Lembrando, pessoal, que quem normalmente quem puxa a gaiola aí sou eu. Eu tô fazendo isso aqui porque eu quero mostrar pra vocês, né, como é o nosso trabalho. Beleza? Nossa, mas já informou que é um monte de peixe, pessoal. Cioba, cioba aí. Em cima, mano. Cioba aí é tudo, pessoal. Cadê? Tá aqui, segura aqui, segura aqui. Segura um, segura. Tá aqui. Aqui, ó. Lascou o bicho pra tu viver em cima. Ela lascou, viu? Aí, ó. Pessoal, graças a nosso bom Deus, ó. Ei! Olha, pessoal, o tamanho da cobra. Olha, meu morinha, velho. Olha. Só uma mete. Fala, meu Deus. Olha, pessoal, olha a quantidade de cioba aqui, ó. Veio duas grandonas. Mas essa daí são velhas mesmo. Pessoal, a alegria do pescador é essa, pessoal. Quando pega peixe. O pescador pega peixe aí, o Jassuma. Vou dar o pause aqui, pessoal, só pra vocês terem noção. Tem de cioba grandona aí, ó. E as duas aí, ó. Tá aí uma, tá ali a outra embaixo, ó. Só ajudar o nosso aqui, pessoal, porque o peixe tá vindo na mesma onda. Aí a outra aqui, ó. Valeu, galera. A gente vai mostrar mais aí. Outro corvo aqui, rapaziada. Mas tá puxando aí outro corvo aí, ó. Galera, como vocês podem ver aí, muito vento, dificuldade extrema. Mas enquanto isso, a gente puxou aqui, tá gaiola já, pessoal. Aí, ó. Essa é a quarta gaiola, aliás, é a quarta. Tiremos esse peixe aqui também, pessoal. Tá feito filezinho já, ó. O que que tu me diz, tua radinha com farinha d'água? A caixa de isopor, pessoal, já tá bem cheia já, ó. Muito peixe graúdo aí, pessoal. Aí é parum.
Estamos aqui mais ou menos aqui uns 10 km só da, de casa. Tá usando o rabetão aqui, ó, para poder facilitar o nosso trabalho. Mas é isso aí, pessoal. Nossa, mas tá colocando o coco ali já, ó. Aí é a isca, pessoal. A isca aí é o coco, ó. Valeu, galera. Se Deus quiser, é pra gente mostrar mais pra vocês aí. Valeu. É, meus amigos, vamos aqui navegando no rumo de casa. Uma pescaria bastante boa, pessoal. Hoje nas gaiolas foi bastante bom. A gente conseguiu puxar as 5 aí, apesar da dificuldade aí. Mas a gente tem o auxílio aqui do rabetão no Moreão e ajuda a gente a fazer os nossos trabalhos aí, pessoal. Porque se fosse na vela, ia ser muito complicada. Só deixar um abração aqui pro doutor, né, Marcos Mendes. E os seus filhos, o Rafael e o Heitor. Valeu, doutor Marcos Mendes e os seus filhos aí, o Rafael e o Heitor. Muito obrigado aí por assistir os nossos vídeos. Valeu, meu amigo Adivinhão. Valeu, Israel. Valeu, meu amigo José Rodrigues. Zé Rodrigues. Muito obrigado aí a família aí que sempre assiste os nossos vídeos. Valeu, meus amigos. Vamos aqui indo pra terra, galera. Lá em terra firme, se Deus quiser, tá aqui, ó. A caixa de isopor vai bastante cheia de peixe. E lá em terra firme eu vou estar mostrando aí o resultado geral da pescaria pra vocês. Valeu, rapaziada. Sinta-se a borda aí da Larinha Kelly, com a velinha aqui da Milita, ó. Bonés personalizados. Valeu, rapaziada. Vamos que vamos. Terra firme tem mais. É, rapaziada, graças ao nosso bom Deus a gente chegou em terra firme. Hoje o vento tava bem tranquilo na volta aí, um vento bem favorável, pessoal. E graças a Deus deu tudo certo. Vou só esperar aqui o menino já colocar a jangada pra cima. Terminar de colocar aqui pra gente mostrar o resultado da pescaria pra vocês aí, beleza? Só deixar um abraço aqui pro Rivardo. Valeu, Rivardo, lá do mercadinho, lá no Aquiraz. Valeu, Rivardo, obrigado por sempre assistir nossos vídeos, meu amigo. Valeu, um abração. É isso aí, galera. Vamos terminar, esperar o menino terminar aqui pra gente poder mostrar o resultado da pescaria pra vocês aí. Valeu. Como vocês podem ver aí, rapaziada, hoje foi mais, né? Chegando aí o homem de pedra. E o meu tineirinho vem lá no finalzinho ali, pessoal. O garapa não foi, pessoal. O garapa é o meu tineirinho. Meu irmão Maikinho ainda vem. Beleza? Hoje tá bem animada a praia. Tem bastante gente. E agora a gente vai mostrar pra vocês, né, o resultado da nossa pescaria. Beleza? Só deixar um abração aqui a pedido da Maikele. A Maikele pro Mazagão. Uma luz aí pro Mazagão no estado do Amapá. Valeu! Valeu, meu amigo. Muito obrigado aí por sempre assistir os nossos vídeos, campeão. Que Deus abençoe a você e toda a sua família. E mais uma vez, muito obrigado. A gente vai mostrar agora a nossa pescaria aqui, pessoal. Aqui eu se pesquei todas as gaiolas, pessoal. Todas as gaiolas. Valeu. E aí, rapaziada, quantidade de peixe aí nas gaiolas. Um alusão aí pro Tito Soares, que é baiano, mas que mora no Espírito Santo. Valeu, Tito. Muito obrigado aí por você acompanhar, né? De, não só você, mas como todos os amigos aí que acompanham a nossa saga, pessoal, em busca aí do pão de cada dia. Beleza? Cadê a senhora, pessoal? Cadê? Tem outro. Aqui a cioba. Tá ali outra. Tá aqui a um aqui, pessoal. Peixe de 5 quilos, pessoal. Cioba de 5 quilos nas gaiolas. Daqui a moreia. Tá
tamanho da moreona aí, ó. Beleza? Chegar a outra aí, eu mostro pra vocês quando cair a outra aí. Os meninos estão pesando aqui, ó. Esse peixe aí todinho, pessoal, foi negociado a R$9 o quilo, ó. Esse Marcelo tava negociando já a selva. Pô, foi de quanto, seu selva? R$30, pessoal, a selva. Peixe tá dando bonita mesmo com o seu Luciano aí, que é lá do... Como é no teu lugar, hein, Zé? Lá da Pindoretama. Aí quem conhece o seu Luciano aí, que assiste o canal, o homem tá aqui comprando peixe dos Guerreiros do Mar. Valeu, rapaziada. A gente mostra mais aí, apesar das três selvas. Só resistar aqui a chegada do meu tio Neguinho também, ó. Um abração a todos os pessoal aqui pro Michel Gomes. Também sempre assiste os nossos vídeos. Muito obrigado aí, meu amigo. Eu vi aí que você falou que é o melhor canal de pesca, pessoal. Galera ali se agilizando ali na pesca do camarão, ó. Provavelmente ali é o Eduardo da prainha, ó. Valeu, Eduardo. Um abração, meu amigo. O menino subindo aqui. Agora eu vou finalizar o vídeo aqui, pessoal. Mostrar pra vocês, né, o resultado aqui, todo o resultado da nossa pescaria, beleza? Foi três cialba aqui, pessoal, duas na gaiola, e essa aqui foi de anzol, como vocês puderam acompanhar. A barracuda também, ó. Também tem esse peixe aqui, ó. Todo na gaiola. Também tem a moré, né? A moré que é... Zona Grande, tem esses peixes aqui, a vaquinha. Agora no meio do meu amigo Sérgio Lima, valeu Sérgio Lima. E também, ó, tem aqui a raia, pessoal. A raia aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. A gente agradece, né, mais uma vez a cada um de vocês que assistiu a gente até o final. Muito obrigado mesmo, pessoal. A cada comentário, a cada like, eu leio os comentários de todo mundo, apesar de vocês pensar que não, beleza? Mas eu leio de todos, os que eu não respondo. Eu deixo lá um likezinho, eu deixo um coraçãozinho, beleza? Como forma de agradecimento a cada um de vocês que comenta aí nos nossos vídeos, beleza? Amanhã, se Deus quiser, um novo dia, né? Uma nova pescaria. E a gente está aqui para compartilhar com cada um de vocês. Que Deus abençoe a cada um. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Valeu, meu amigo Ayrton. Em breve eu tô indo aí, meu amigo, lá em São Paulo. Compartilhar esse friozinho aí, meu amigo, de São Paulo. Valeu, Ayrton. Valeu, rapaziada.